Olá, este trabalho se intitula Condições de Vida e Autoavaliação da Saúde de Estudantes de uma Graduação. É de autoria de Louise Maria dos Santos Lopes Silva, Carla Ingrid Ferreira Barbosa, Maria Angélica Godinho Mendes de Abreu e orientação de Maria Tereza Ávila Dantas Coelho. Eu sou Louise e agora irei apresentar as principais ideias dele. Fatores como acesso a serviços de saúde, prática de atividade física, segurança, habitação, lazer e transporte são relevantes para a saúde e qualidade de vida e se relacionam com as condições de vida. O objetivo deste estudo é analisar as condições de vida de estudantes do Bacharelado Interdisciplinar em Saúde da Universidade Federal da Bahia e a autopercepção de saúde desses estudantes. Foi utilizado um questionário semi-estruturado com questões referentes a dados sociodemográficos, condições de vida do bairro e autoavaliação da saúde. A maior parte dos estudantes possui condições de vida adequadas, com acesso a serviços de saneamento, segurança pública e infraestrutura urbana, bem como autoavaliam a saúde como boa. As mulheres avaliam a própria saúde mais negativamente que os homens. Alimentação e atividade física foram os termos mais citados nas justificativas de autoavaliação da saúde. A partir do estudo, foi possível perceber a importância de ter acesso a condições de vida e saúde adequadas para que a saúde possa ser percebida mais positivamente. Além disso, estudos mais aprofundados sobre os locais em que os estudantes vivem e suas necessidades podem ampliar os olhares para suas demandas referentes à condição de vida e saúde.